Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, aqui é Jaison Moraes. Pessoal, estamos aqui em São José do Cerrito, na Serra Catarinense, onde vamos filmar aqui um homem que ele mora praticamente dentro do mato, né? E vamos chegando aqui, vamos mostrar essa propriedade. Olha que lugar bonito, esse garra aí dando show. Aqui, ó, pessoal, temos umas angolistas aqui que veio receber nós. Vamos junto aqui. Que lugar mais bonito, hein? Freia. Bom dia. Bom dia. Como é que é o nome do senhor? É Carlos Hernandes de Oliveira. Seu Carlos. Prazer em conhecer o seu Carlos. E daí o senhor mora por aqui? Moro aqui mesmo. Quase se esconde. Não, aqui é longe. É. E você vive igual antigamente, né? Eu vivo a mesma coisa aqui. Como é que é a tua vida assim, Carlos? Conte pra nós, o que que você faz? Minha vida trabalha assim na lavoura agora. Na roça. Pois é, gente. Olha só, o Hernani planta a roça igual antigamente, essas roças de Tiguera, né? Tiguera ali é tudo carpido e quando eu feijão bato com manguada aí. Você bate o feijão com manguá. Tem lugar do Brasil que chama de cambão, sabia? É, cambão, né? É, aqui pra nós é manguá. E lugar bonito, né? Quantos anos tá? Eu tô com 55 anos. Você é feliz aqui? Sou. Daí você vive você, a tua É, mulher. eu e a minha mulher e dois filhos. Dois filhos. Quantos anos tem esse filho? Eu tenho um que tá com 25 e outro com 15. Puxa vida, hein? Você é um homem que. Quanto que é a terra do senhor? A área. Aqui é um arqueiro e meio. Um arqueiro. 37 mil metros, por aí, mais É, por ou menos. aí. E aí, e dá pra viver? Dá, daí eu. Tem. Eu saio, trabalho uns dias para fora quando preciso, né? Tem fartura em casa. Tem. Tem bastante bicho. Pois é, eu tava olhando aqui como o Ali senhor. é o quintal. O senhor é plantador, né? É, eu gosto de plantar Olha porque só, tem tudo. gente. Aí tem tudo que é tudo. É, ali, ó, eu quase não mostrei no canal. Amendoim, né? É, amendoim, é. Olha só, gente. Amendoim. Tem Fazer um amendoim, doce de tem. amendoim. Tem as mandioca lá que eu plantei. Mandioca, olha só, pessoal. Eu vejo que o cara, ele gosta de plantar. Que ele é, ó, aqui tem mandioca também. Que ele é plantador quando ele tem mandioca, batata doce, aipim. Aí ele gosta de trabalhar. E é bem cuidado, bem limpo, né? O que que o senhor sente de viver aqui nesse lugar? Ah, sim, eu estou muito feliz, né, que trabalhando aqui, né, faz tempo que eu moro aqui, né? O que que deu nesse galo aqui? É que ele é dessa raça aí. Ele não tem pena no, na cauda? Não, ele não tem simbiquira. Daí são suro, quer dizer. Isso é galinha suro. É, galinha sura. Não tem sambiquira. Não. Ó, a galinha que tem sambiquira, ela tem a pena na cauda ali, Tem, né? é. E essa não tem, ó. Faz dois, ó. Tem o Uá. casal. Além de ser polaco, não estranhou? Não acha feio? É, eu não, quer dizer. Eu crio tudo que é tipo de bicho, né, Deus? Não Qual é tem. os bichos que você tem aí? Eu tenho marreco, ganso, angolista, pato, galinha, peru, coelho. Nossa, vou mostrar, mas no final tudo sabe. Eu quero dar uma entrada aqui no seu quintal, que Pode eu deixar. gostei tanto do seu quintal, achei tão bonito. Essa aqui é a casinha que o senhor usa pra quê? Essa aqui é o meu garpãozinho. Essa aqui era a cozinha de chão que eu ganhei de um padrinho meu. Eu fiz o garpão. Você tira leite todo dia? Não, não tem. As minhas vacas têm um ostão para criar ainda. Ah, agora não tá tirando. Não. Olha só. Que casa mais linda. O senhor acha bonito sua casa ou não? Eu acho. Fui eu mesmo que fiz, Ah, né? foi o senhor mesmo que fez. Cara, que Eu faço o modelo, linda, tudo meu. do mesmo tipo que eu quero. O senhor é meio carpinteiro também? Só. Cara, olha só que legal. Nós vamos terminar a reportagem, pessoal, lá dentro dessa casa. Nós vamos mostrar lá embaixo uma casa que você tem antiga também, né? Casa do quê? É a casa que eu faço a festinha, carne, alguma coisa dessa. Ah, essa é a. Não, mas ela é coberta diferente, né? O pessoal me É conta. esteira, é feito de esteira. Igual antigamente. Igual antigamente. Olha só. Não, a lavoura do homem é bonita. E ali é o pomar, ó, que eu fiz. Ah. Por lá de baixo, só que eu não limpei ainda. Aí tem, ó. Ali tem a. Tem suquete de fruta ali. Tem pitanga, cereja. Aqui embaixo, né? É. Esses pezinhos aqui é pitanga, ó. Esses altão. Ó, pessoal, pitanga. Esse aqui, o que que é? Esse aqui.
O qual? Esse aqui. Esse aqui é aquele... Araçá. Ameixa. Ameixa. Ameixa amarela. Olha só. Pra lá tem uns pezinhos de cereja. Uhum. Aqui tu tem uns tomates, né? Sei. Tá no fim, né? Tá, tá morrendo já. Tá acabando, já. Oh, gente, esse tomatinho cereja. Se você comia tomate cereja na lavoura, deixa um comentário pra nós. Não usa veneno nada, né? Não, esse aqui não. Aqui é tudo só da... Eu vou comer pra ver. Esse pode comer, que não tem veneno. Gente, que bom. E ele é mais gostoso, né? Do que o tomate normal, não, né? Tchau, que é que dele? Vou comer mais um. Olha só. Posso comer mais um? Pode comer, vontade. Tá bom, olha só, pessoal. E ali é um pé de morango, ó. Tá nascendo até pendurado na, cerca lá, uma moranga. Olha só, pessoal, moranga pendurada. O amendoim eu não tinha mostrado de perto no canal. Pessoal, se bater um vento aqui, não ligue, tá? É só aqui na lavoura, depois nós já vamos fugir desse vento. Aqui o pé de mandioca. É, o cara que planta mandioca, ele é bem agricultor. Pessoal, vamos chegando aqui. Cacho de butiá, o tamanho do pé. Cacho de butiá. Nasceu aqui esse pé? Não, esse eu plantei. Ah, foi tu. Você trouxe do mato, no caso? Não, eu trouxe do mato. Como é que muda um butiá? Eu já trouxe a mudinha grande. Assim. Ah, tu já trouxe a mudinha. Ele nasce perto de um butiá lá no meio do mato? É, nasce perto de um butiá no meio do mato. Esse aqui é aquele butiazeiro. E daí tu amarrou aqui, ó, tem um detalhe. Amarrei pra não encostar no chão, pra não estragar o osso. Esse aqui é aquela castanha, né, que a gente quebra por dentro, né? Tem a castanha por dentro. O pessoal usa muito com cachaça, né? Butiá com cachaça. É. Já deixa um comentário, pessoal, também, se você gosta. Aí tem um feijãozinho já que tá... É, esse aí é feijão de barro, mas já tá madurando. Olha só, pessoal. Estamos chegando aqui. Como é que é o nome dessa fruta aqui? Sete capote, que a gente chama. Sete capote. Pessoal, deixa um comentário se você conhece sete capote. Eu vou tirar essa aqui, só pra nós ver. Ela é gostosa? É, quando tá madura. Ela é nativa, sim? É, ela dá no mato. Só que pra nós aqui quase não tem. Eu já trouxe dois pois do é, mato, né? Pois é, é a primeira vez que eu filmo o tal do sete capote. Mas olha... Ah, ali você tem uma parreira. É, eu desci das árvores e coloquei por baixo. Legal. Faz quantos anos que você tá aqui? Aqui agora vai fazer um ano e meio, mas eu já morei um ano antes. E daí eu fui trabalhar na chácara e depois voltei de novo. Daí o senhor comprou esse pedacinho? Eu já tinha comprado, só que daí eu só fiquei um ano e eu tive que sair trabalhar, né? Que daí que não tinha o que ganhar, né? Ah, tá. Mas só que é um lugar especial, né? É, daí eu voltei pra cuidar, né? Tá muito jogado, né? Só trabalhar pros outros e não cuidar do que é seu, né? Quantos anos tá já? Eu tô com 55. 55. Mas na frente aí tá aposentado. Daí dá mais fácil de cuidar daqui, né? Eu quero ajeitar bem o sítio daí, eu quero... Mas ele já tá. Ele já tá ajeitadinho. Vamos seguindo aí pra nós mostrar? Por aqui, nós já sai aqui na... E já sai por trás, né? Esse portão aí, foi tu que fez ou trouxe de outro lugar? Esse eu trouxe de outro lugar e arrumei aqui, ó. Eu vi um portão antigo, né? Portão antigo. Eu achei muito legal essa sua mangueira aqui, olhem. Você foi eu que fiz também essas mangueiras. Uma mangueira improvisada, mas uma mangueira boa, né? É o galinheiro, eu que fiz tudo. O galinheiro, man. E viver na... Bicharedo, ó. E viver na roça é isso, né? É a arte de viver com pouco, né? É a arte de viver com pouco. Essa galinha aqui, por que que ela tá arrepiada? É que é a raça dela. A raça? Que raça que é? Lembra? Nem sei que raça é, mas ó, aí são arrepiados. Pessoal, comente aqui pra nós o nome dessa galinha aqui, ó. Galinha arrepiada. Esse aqui é o suro. É. E esse ali é o nanico, ó. Pode ver as perninhas dele. Ah, um galo nanico, porque ele tem as perninhas curtas. Olha só, gente. ele tem um tamanho normal, só que ele é petiço, né? E daí os filhos dele vai dar petiço também? Dá também. Olha só, tem peru ali. O peru diz que não é fácil de criar, né? Não. Mas esse ano, ainda que qualquer chocasse, criou 10. Morreu só um da chocada. E o senhor tem peru pra quê?
Eu tenho pra que eu vendo, né? Quando eu vendi, eu vendo os casal. Quando você vende um casal de peru, assim, adulto? Adulto, esse é adulto de quase não vendia, eu vendo eles novinhos. Filhotinho. Filhotinho eu vendia 40, depende do tamanho. O casal? É, não. O casal. O casal. Aham. Uhum. É, mas não é fácil, né? Uhum. E aí, é pra você tratar dessa bicharada aí... É, vale bastante. Mas daí você planta o milho. Plantei o milho ainda, até vinha o milho, agora a gente tá comprando. Tem que tá, né? Comprando. Ah. E esse que eu tô mostrando aqui, aquele marreco, é marreco? Aquela é um marreco. Olha só, pessoal, o marreco. Uhum. Acho tão bonitinho o marreco, ele é engraçadinho pra caminhar, né? Uhum. Dá de comer a carne marreco? Dá de comer. Você carneia algum de vez em quando? De vez em quando tem bastante carneia. Vendo também, que tem muita encomenda, né? Ah, então você cria as galinhas pra venda aí. É, de muito pele, né? Pra comer, quase, tem lugar que quase não cria, né? Não. Aham. O cara quer começar uma criação, não. Procura você. Aham. Que legal, seu Hernani. Até peru, esse eu não vendi bastante, eu vendi uns 6. 6? É. 6. Vendi 3 casal de peru. E você fecha tudo no galinheiro de noite ou não? Fecho. E de os marrecos ficam no cercado, as galinhas ficam no galinheiro. Não dá de deixar nas árvores? Até o que pode nas árvores são as angulistas, que elas lá duvidam que entram no galinheiro. Qual é a árvore que elas postam? Elas postam nesse ali no pracinho do tanque, ele tem uma árvore própria. Elas. Ah, tá. Uhum, uma torta ali, acho que é mais fácil. A bicharada tem uma árvore pra elas. Aham. Uhum. E você não pensou em criar no mato, sim? Ou não dá? Dá também. A galinha dá? Dá. E pousar nas árvores. O bicho não pega? Só que é perigoso do bicho pegar, né? Por isso que eu deixo fechado. Tem graxainha aí, essas coisas? Aqui o único que tem mais é o outro gambá, que é aquele que pega galinha mesmo. Ah, tá. Gambá aparece. Então o senhor perde, e de dia tem algum que pega? Já aconteceu ou não? Não, de dia é difícil. Aqui que é o único que pegava nesses tempos, era um cachorro do vizinho, né, que vinha pegar. Vinha comer galinha aí? Uhum. Mas que safada. Uhum. Mas se até nós gostamos de galinha, por que que eles não vão uhum. gostar, né? Olha só, gente. Ó, tem galinha diferente ali, ó. Quantos bichos de pena tem aí? Ah, tá, né? É que tem pequenininho, tem grande, né? Patinho, tem pequeno. Daí. Patinho. As angulistas. Qual que você mais gosta de criar? Ah, eu crio de tudo que é tipo... Ah, se eu achar alguma raça de algum bicho, eu vou lá e compro. Ah, é? Aham. Uhum. Só pra ter? É, só pra... Pois é, eu vi que tu chega a ter galizé. Aham, uhum, tem galizé também. Aham. Uhum. Aquela galinha que tá indo lá no galinheiro, lá, eu comprei pra ver se tem fila por aí. Como é que é o nome dessa galinha, lembra? A raça? É, não é aqui do Brasil, é falar. Da Índia, não é? É, lá, o galo, aquele branco lá, é a raça dela. Aquele lá. Ah, tá. O galo arrepiado, né? Uhum. Vai aqui assim pra mim. Fica ali assim. E jogue um milho um pouco pra trás. Aí, tá bom, tá bom. Bem aí. Tem milho ainda ou não? Aí. Boa. Olha os coelhos. Olha, você gosta é de coisa diferente. Porque galinha comum, ó, é muito pouca galinha comum. O que tu gosta mesmo é de galinha diferente. Agora, esse tal de sura eu achei muito feio. Pô, isso aqui é codorna ou é? Essa é angulistinha nova. Ah, angulistinha. Ó, o galinheiro que eu fiz o modelo. Olha só, gente. Modelo pra você fazer. Que daí o esterco cai lá, fica fácil de pegar. É, daí fica mais fácil pra tirar, né? Vemos que tá vendo lá o galinheiro, as casinhas aqui é de fechar os pintinhos, ó. Já tem uma aqui, ó, com angulistinha nova, ó. Ah, olha lá, gente, angulistinha. Lá, ó. Os filhotinhos dela. E daí ela cria como se fosse dela. Aham. Quer dizer, é dela, na verdade. E aqui é as codorninhas. As codornas. Estão botando já? Não. Codor. Esse dia eu chocava nas galizé, coloca chocar pra sair os bichinhos na galizé. E daí dá boa? Dá, daí ela descasca e cuida das... Olha só, pessoal, você criar codorna da galizé. Aham, uhum. Daí coloca chocar nela. Aham. Uhum.
Galinha. O que, que a galinha quer? Quer mais milho? É? Tá chorando? Ah, caca. Olha os coelhos. Que tem? Aham, olha só, gente. Aqui tem mais coelho. Tem. Que raça que é esse coelho, sabe? Não sei. O senhor cria, o coelho pra quê? Ó, tem mais coelho lá. Pra vender, né? Aqui, ó, ah, daí você vende coelho também. Mas o homem é fera, né? Não, tem um dói e matar os bichos. Ah, o senhor não mata? Não. Eu pego e vendo. Só... É lugar bonito aqui, ó, dá. Ó, os galizézinhos também. Ó, varou no vão lá. Mini galizé. É. Esse homem, ele não gosta... O que ele não cria é galinha comum. É tudo galinha diferente dele. Ali tem o marreco. Os coelhos. O senhor cruza os coelhos seguido ou não? É meio difícil. É porque se cruzar, diz que é... De aumenta, né? De vereda, né? Quanto que você vende, assim, tipo um casal de coelho? É, esse dia eu vendi a 30 o casal, sim. 30 pila. É novinho, né? Eu vendo já de mamar ele. Ah, daí você tira uma cria da coelha. Tá, esses que estão aqui, o que é coelho e o que é coelha? É, esse ali é um coelho macho, esse do ali é coelho, ó. Uhum. Aquele lá é de outra raça, ó, pra dar a carinha dele, ó, como é diferente. Ele é muito fofinho, deixa eu filmar de perto aqui. Esse é bem diferente. Olha só, gente, que tipo, bicho. Tipo, ele tem um bigode, não? Ele tem um bigode mesmo, realmente. É tipo barbudinho, ó. E daí o senhor pega o coelho e mistura com a coelha. Uhum. Quantos dias o senhor deixa junto pra ele... Ah, deixa uns 2 dias já dá. Sério? Aham. Deixou 2 dias já emprenhou? Aham. Mas então, um bicho desse é perigoso de emprenhar um numa gaiola, outro noutra? Aham. E aqui é o mato, ó. Aham. Olha lá o xaxinho, ó. Tem bastante xaxinho aí nessa. Aham. É uma mata, a tua casa, ela é uma mata selvagem mesmo, né? Essa aqui, ó, a grossura das árvores. É uma mata, a tua... Você é o homem que vive dentro do mato, né? Praticamente, né? Uhum. Você quase que fez a sua casa dentro do mato? Uhum. Cara, e ficou muito legal. Ficou, olha. E aí, arrodeado com essa bicharada, o homem... O homem tá feliz. Olha só aqui o marreco. Ah, eu deixei o mato aqui por causa dos passarinhos. Eles vêm, cantam, quer ver? Não é de manhã, agora no verão eles cantam, né? Ah, o senhor gosta dos passarinhos, no caso. É, de ter bastante árvore de frutinha pra eles, né? Coisa boa, meu. Ser acordado pelo canto das árvores, né? Dos pássaros, né? A gente tinha frutinha aqui, pé ó. Pé de guabiju. Agora tem que dar de comer, ó. Tá madura. Ó, pessoal, vamos comer guabiju. Nunca comi. Primeira vez. Parece uma... Guavirova, né? É, parece que é um guavirova, só que é pretinho. Porque esse aqui tá bem madurinho, ó. Tá bem preto, ó. Uhum. Esse ali. Mas tá bem pretinho, ó, o tanto que tem lá por cima. Uhum. Olha só, pessoal. Como é que é o nome? Guabiju, não. Guabiju. É planta nativa, vamos ver. É docinha, né? É. E essa semente que tem dentro, come? Dá. Engole? Uhum. O que é jogar fora, tá... Essa é a semente dele, né? Ó. Ah, o que tem dentro é a semente. É, ó. Olha só, pessoal. É, ele parece uma... É da engolir, ó, a semente. Ele parece uma uva. Aham, uhum. Parece com a uva. Parece uma uva, realmente. É a mesma coisa com a uva. Olha, pé de guabiju. Comente aí se você conhece. Esse aqui é um pé de... Aquela amorinha de árvore, mas que deu esse ano. Vinha até os tucanos ali. Capaz, amor. É, até um fez um ninho ali dentro do mato, tucano. Pois é, o tucano diz que é bandido, ele come outros passarinhos novos. Claro. Aham. E eu fui lá para os passarinhos botar aquela casinha. Ah, o senhor fez uma casinha ali. Que passarinho que veio ali? Que é carnarinho, correquinha, né? Fizeram ninho ali? Uhum. Ah, que coisa bonita, né? Agora, essa mora aqui tem muitos anos, né? Tem. Se faz tempo que eu plantei. Olha só, gente, um pé bem antigo. Ah, já faz mais de 20 e poucos anos que deu. Foi logo que eu comprei aqui que eu plantei. 20 anos? É, uns 20 anos. Então faz 20 anos que o senhor tá trabalhando aqui, melhorando o lugar. Uhum. Só que eu não parava aqui, deu agora que eu vim, né? Agora que o senhor veio organizar. Aqui não tem água, é a mesma água que vem pra casa, já sobra pra ele. Ah, tá. Uhum. A água que sobra do tanque fica pros patos e marreco aqui.
E tem um lajado ali, ó, que passa ali embaixo. Ah, tem um lajado mais ali. Uhum. Olha só uma água. Água. Água boa mesmo, né? É boa, velho. Da nascente? Da nascente, é. Nunca seca? Nunca secou. Pode dar tudo essa soleira, sempre tem bastante água. Da onde que vem? Esse vem lá do outro lado, lá perto da igreja. Tudo, mas é por gravidade ou é elétrico? Não, vem natural mesmo. Natural. Não é nada elétrico. Por, como é que é? Por cano, né? Por cano, por caimento mesmo. Por caimento. Legal, muito bom. Vamos aqui que eu quero mostrar essa quiosque, né? Coberto de esteira. Tá. Era feito tudo de esteira antigamente, né? Pessoal, as casas de primeiro eram cobertas com esteira de fazer cesto. É, de fazer cesto, é. De Taquara, ó, o nosso... Tem um tio ali aproveitando a vida. Olha só, gente. Tá, como que o senhor se inspirou pra fazer isso aqui? Por quê? Que daí eu morei numa casa ali, não tinha, tinha o galinheiro, mas não tinha cobertura. Daí eu fiz uma esteira pra cobrir. A sua casinha? É. O senhor morava sozinho, no caso? Morou um tempo sozinho? Não, foi logo que eu morei aqui no Paulo Narciso ali. Eu morava ali pro outro lado da igreja. Daí o senhor foi morar numa casa que o senhor teve que fazer, não tinha como fazer a cobertura. Aham, eu tive que fazer com esteira. Pro não... galpão e os galinheiros, tudo cobrado de esteira. Né? Escute, e não molha? Não. Não molha? Não, molha. Olha, pessoal, eu nunca tinha mostrado no canal, as casas antigamente, gente, era coberta assim, ó, de esteira de taquara. Que coisa de louco, gente, olha. No estilo antigo, olha. Olha como é que era. As casas eram cobertas antigamente. Diz que primeiro elas eram cobertas de capim, né? É, capim. Capim. Depois, a casa era coberta de esteira. E depois que ela era coberta de tabuinha, né? Uhum, olha só, pessoal, que registro, hein? E aí o senhor teve esse cuidado de fazer tudo de taquara aqui. Uhum. Que show, hein? Olha, é um registro muito importante pro nosso canal. E o senhor, seu Vivente, tudo bem? Aproveitando aqui o recanto do meu amigo aí, uhum. Meu amigo Mazzaropi. É, Mazzaropi por quê? É, eu que apelido dele Mazzaropi, ele é muito brincalhão, caminha igual o Mazzaropi. Ah, eu não filmei essa caminhada ainda. Tem que caminhar pra você ver, ele é igual o Mazzaropi. É. Amigo dele de infância dele aí, já assim. E olha, aí do lado tem mais umas esteiras prontas ali, não sei se já mostrou também. Ele faz para vender essas esteiras pro pessoal fazer esses galpão assim, né? Construir bem rústico. E aqui ele fez o recanto do churrasco. Até você tem que mostrar a churrasqueira dele ali, ó. Daqui a pouco nós já vamos tacar fogo ali, né? Uhum. E vamos assar uma carne ali na churrasqueira, tudo de pedra ali. Coisa muito boa, né? E aqui é um lugar bem confortável, porque é a mata nativa, né? Olha a nossa cigarrinha aí cantando, ó, Jais. É verdade. Ô, Valderi, e fale um pouco dessa cobertura de casa aqui. Isso aqui é uma coisa... Essa aí, Jais, até eu fazia, meu pai fazia também. Era coberta assim as casas antigamente, né? É, que nem você estava falando. Para ela não entrar água, eles usavam até duas, três esteiras, né? Uma em cima da outra. Aí ela não entra água mesmo. Aqui também o Hernani acho que arrumou um plástico no meio, né? Duas? E um plástico. E arrumou um plástico no meio. Ah, daí você arrumou um prático, foi esperto. Então, ó, aqui, com o prático pegou bem. Vai ter mais resistência nessa parte de baixo aí, não vai ter problema. Mas antigamente era só de esteira mesmo. E era coberto também as casas, eu até cobri muitos garpão. O Hernani também cobriu com palha de butiazeira e não entrava água. Butiazeira é aquele lá, se quiser mostrar, filmar lá. Ó, pessoal. Aquele grandão butiá antigo, né? Aquele é antigo mesmo. A gente cortava as palhas, e daí pegava ela na pontinha, abria ela no meio, ela ficava dividida em duas, e daí ia apoiando um de aparzinho da outra. Aí depois que ela secava, ela sentava bem em cima uma da outra, e aí também não entrava água, tranquilo. Uhum. Igual a esteira aí também. Beleza. Nossa, olha, ó, pessoal, chegou um butiá maduro aqui pra nós comer. Olha só que riqueza, gente. Esse butiá que nós tava falando, ó. Essa fruta aí a gente usa na cachaça e também é muito boa. E outra coisa também... Pra ela, comer, muito boa. Esse butiá aí, ele não tem em todas as regiões. Você que tem visitado pode ver. Aqui é uma região muito forte. Tem muito desse butiá. A região que eu mais vejo pé de butiazeira é aqui nessa região nossa aqui de... Comunidade Passo Fundo aqui. Ó, pessoal, eu comi. Olha só. E ele ficou coquinho por dentro, né?
E esse coquinho aí, depois de seco, você quebra ele com martelo, ele tá, dá pra comer também. Essa parte de dentro ele tem, é igual o coco castanha, mesmo. Da castanha, né? Da castanhinha dele. Da... Uhum. Pode comer tem também. Que olha só, gente. O moleque da castanha dele. Também. Não, ele é gostoso, né? A castanha dele é gostosa. Uhum. A castanha. Ele é a semente, no caso? É, a semente também. Nasce aí. Se plantar, nasce aqui, né? Nasce. Uhum. Uhum. Olha só, gente. Butiá. Comente aqui se você conhece o butiá. Só eu tô vendo. O butiá é, é parecido com a palmeira, né? Sim, não sei qual que é a diferença. Só aqui tem uns 10, 15 já. Se você notar, ó, tem que ele plantou ali, olha, a parte da casa é plantado. Uhum. Ele começa a dar fruta a partir de uns 5 anos que você planta. Morro, nasceram. Uhum. Ele é parecido com um coco, talvez. Deve ser da família, né? Palmeira, ele é da família. É da mesma família. Olha, pessoal, a esteira. Feito de... Taquara, né? É, taquara. Taquara é parente do bambu, já. Ela é ocadinha, pra quem não conhece. Tá ali a taquara. Aonde tem uma aqui, vai ter uma. E a taquara? Ó, a taquara, como é que ela é assim, só que dela é verde. Aqui ela tá seca. O pessoal usa pra tirar pinhão. Ela é ocada, já. E aí o que acontece? Pra fazer a esteira, a gente parte ela no meio. E daí maceta ela. Tudo vai macetando aqui, daí ela abre. Ela vai ficar larguinha assim, ó, que nem tá aqui, ó. Uhum. Ó, pode ver que foi macetado. Aí você vai batendo ela e depois trança ela, né? É uma trança bem fácil porque você larga uma e pega uma, ó. Uhum. Vai largando uma e pegando uma. E aí gera essa esteirona, ó. Tá amarrada aqui, ia ser bem grandona. Tranquilo, esteira de taquara. Usado para cobrir. Olha a altura do que dá a taquara. Olha, ó pessoal, a altura que dá a taquara. Quantos metros? A dela é lentinha. 10 metros? Né? Olha só, gente, o tamanho dessa taquara. Que legal, hein? É bom para tirar pinhão, né? É, muito usada, né? É, pô, eu achei legal a tua churrasqueira. Churrasqueira, tá do aí. Pera aí. Churrasco. Tá cheio de grimpa, né? Não, tá cheio, mas a grimpa é, já é pra começar o fogo, né? Elas vão amassar uma carne daqui a pouco aí, já é só. Uhum. Aí já nós taca fogo aí, arruma lenha, pronto, ó. Uhum. Tá resolvido. Já começa o fogo aí, tá meio molhado hoje, mas vai pegar fogo. Não, mas a churrasqueira do homem é diferenciada. Carne de ovelha. Olha só, pessoal, o rio lá embaixo. Muda aí, xaxim. Ó, xaxim. Esse garrinho dando show, gente. Olha só que legal. Eu quero ir lá mostrar a sua casa. Vai indo. Dizem que o homem caminha igual o Mazzaropi. Pela frente ou por aqui? Vamos por aqui, pode ser. Então vamos chegando aqui na casa do homem. Tudo tem serviço, né? Olha só. As leguminosas? É, leguminosas? É. Olha só, gente, as leguminosas do homem. E aqui foi o filho, tudo de... Pet? De vidro, é. De plástico, né? Que ali atrás de bomba. Essa é antiga, essa fronte. Ah, pessoal, isso aqui é bomba. Bomba, é. Olha só. É, o nome que você conhece aí, deixa um comentário pra nós. Até pra nós saber. Uhum. Que legal, hein? Aqui é a sua casa. Que bonita que ela é aqui. Uhum. Aqui tem um gato. Um gatinho. Uhum. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com a senhora? Tudo bem. Então a senhora mora aqui. Moro. Gosta? Gosta. Que bom. E esse fogão aqui? A senhora é caprichosa, fogão. Tá fazendo um almoço aí. É. Que tem hoje de almoço? Tem arroz, feijão, aipim. Então tá bom. Muito obrigado, viu? Agradeço a senhora. Olha, pessoal, a vista dessa varanda aqui é coisa de... é coisa de cinema de bonito. Meu Deus do céu. Olha só. Então, senhor Hernando, eu gostaria que nós estamos terminando aqui a reportagem, que o senhor gravasse uma mensagem, um conselho para as pessoas que estão assistindo. Qual é o conselho que o senhor deixa para os novos? Ah, para os novos, você gostar do sítio, né? Que é ter mais... Mais vontade de andar, ficar no sítio, que de, tem muitas coisas bonitas, que é as árvores, a natureza, né? Uhum. Pode passar pra cá, professor.
E o senhor é feliz na roça? Eu sou feliz. Mas é. Eu vi, ó. Olha, e dá orgulho. Eu gosto do sítio mesmo, né? E dá orgulho de ver tudo que o senhor construiu aqui. E o cara construiu mais ainda, fazer muita coisa ainda pra ficar bonito. Muito obrigado. Então, pessoal do canal, eu peço pra você que tá do outro lado, ó, deixa seu like, compartilhe, se inscreva aqui no nosso canal e vem com a gente. Que aqui, ó, tá cheio de vídeo nesse estilo, tá? Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Pessoal, vai aparecer um link aqui de outro vídeo da roça. Você clica e vai assistir, tá? Um abraço, fique com Deus. Muito obrigado, tá, senhor Hernando? Agradeço o senhor aí por deixar nós filmar. Valeu muito. Agradeço vocês me filmar também. Que bom. É um registro aqui pra gente valorizar a sua vida. É por isso que nós estamos aqui. Ah, é. Muito obrigado. De nada.